what to call me. If you're finding that the words are falling short, if you wonder what to call me, if you wonder what to call me, you can call me King. Bom dia! Já tá passando calor? Quase nada. Calorzinho. Mais um dia aí de carreata de CDL. Vamos levar o Papai Noel. Hoje é a quinta. Quinta carreata. É a quinta. Vamos passar aí pela região da Garcia e Progresso. É isso? É isso aí. Vamos levar o Papai Noel e vamos ver a reação da criançada aí. O sol tá esturricando. E lá vamos nós esturricar nesse calor. Né? Normal. Bem que dá um ventinho, né? Ventinho tá bom. Porque senão ia ser esse negócio. Se ficar nublado já tá bom. E aí, Papai Noel? Passando muito calor aí? Tranquilo? Ainda tá fresquinho, né? Bora, Papai Noel! Aí levamos a mão aqui, menos.
Pode chegar. Yeah.
beijo. A magia do Natal vai invadir o comércio de Blumenau. Corre, corre, corre. Tô aqui me escondendo do sol, tá muito quente. Tô esturricando. O Alex já vazou daqui do Jeep, foi pro carro. Hoje ele vai pagar os pecados dele, olha lá. Poçante do Papai Noel. Ho, ho, ho. Ho, ho. Ho, ho, meu amor. Olha a bola do Papai Noel. Beijo. Te amo, Deus. Feliz Natal. Natal. Ho, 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 ho. Vem cá, vem a baleia. Obrigado, feliz Natal. Obrigado. Feliz Natal. Registrando a rota no Big Lock. Agora tá um pouquinho fresquinho, né, Papai Noel? Tá joia. Agora tá bom. Aqui com Garcia no mato, água, corrente aí, refresca. Vai embora. A magia do Natal vai invadir o comércio de Blumenau. Feliz Natal, meu querido.
Pode, pode. Pode, pode. Feliz Natal. Feliz Natal, galera. Estão se comportando? Estão se comportando? Passaram de ano? Aê. Tá aqui comigo. De borboleta é pra maior e o de florzinha é pra menorzinha. Essa aqui é pra maior. Rebeca, a maior. Rebeca, lá? Rebeca, a maior. Lá? A Rebeca é de rosa, é a Manuela que tá no colo da mamãe. É a outra? É a Manuela. Rebeca de rosa, Manuela. Oi! Feliz Natal, linda! Refrescar um pouquinho? Ah, eu quero. Tudo de bom. Pronto. Pronto. Valeu, valeu. Ah, lá vem as crianças. Comprando nas lojas associadas à CDL Blumenau, a cada R$50 em compras, você ganha um cupom para cadastrar no site. Você pode concorrer a um carro de cross, 0 km e R$30 mil em prêmios. São muitas chances. Oi, Vini! Pegou a balinha? O comércio de Blumenau tem diversas opções para deixar o seu Natal mais iluminado e ainda ter a chance de levar um carro de cross, 0 km para casa. Feliz Natal. Aqui tudo é eu. E aí, missão cumprida? Agora sim. Missão cumprida. Oh, oh, oh. Mais uma missão cumprida. O nosso amigo Fabiano. Os. Um, dois, três. Beba. E vamos lá. Feliz Natal. Agora sim, ó. Encerramos mais uma carreata de Natal. Mais uma carreata. Jeep velho.
pegando fogo aqui, quente. Mesmo. Quente? Meu Deus, que dia quente. Nossa Senhora. Uma lua aí, ó. Mas céu. É isso aí. Fizemos alegria aí da, do pessoal. Um abraço a todos. Abraço. Até a próxima. Até a próxima.